no aniversário de Dudu. Deixa, tá com frio, Deixa. Estamos ao vivo aqui no sítio Maravilha. No aniversário de Dudu. Show com Natanael dos teclados. E Zé Benguela da sanfona. Tá meio escuro um pouco, mas dá pra gente escutar o som aqui. Daqui a pouco a gente corta mais perto lá para conferir o show.